Caverna do Dragão só vai ter um fim mesmo, né? Nos nossos corações, no nosso imaginário de criança. O que a gente pode fazer para ter uma adaptação de A Caverna do Dragão? Não, não é possível. Não, isso aqui é sonho. Do Morning Show falando do desenho Caverna do Dragão. Imagens vazadas na internet. Verso de Caverna do Dragão. Desenho de Caverna do Dragão. Lembrando live action do Morning Show. A Renault deu um passo à frente e falou: somos nós os responsáveis. Que Game of Thrones da fila do pão comparado a isso? Oh my God! That was freaking amazing. Por favor, Renault, você precisa entrar em contato com a Netflix. Nunca escaparão. Olá, amigo. Episódio de hoje. Se depender de uma questão de propaganda pra gente trocar de carro, de verdade, Renault conquistou a gente. É top das galáxias, irmão!